O que eu vou ensinar hoje nesse vídeo pode te ajudar com a ansiedade, com o estresse, com a insônia e principalmente com o bruxismo. Olá, meu nome é Juliana Polidoro, eu sou psicóloga, sejam bem-vindos ao projeto Reconexão. Eu vou ensinar para vocês hoje uma massagem na orelha. Por que a massagem na orelha pode ajudar com a ansiedade, com o estresse, com a insônia e com o bruxismo? Porque ela tem relação com o nervo vago. O nervo vago é o maior nervo do corpo e ele é responsável por colocar o nosso corpo em estado de calma e segurança. Ele faz parte do sistema nervoso autônomo, no sistema nervoso parasimpático. Ele começa aqui no nosso cérebro, passa pela nossa orelha, pela nossa garganta, chega aqui no peito e se espalha para o coração e para os pulmões, desce a barriga, se espalha por todos os órgãos, chegando até o intestino. Então ele começa no cérebro e termina lá no intestino. Todo esse sistema é envolvido tanto quando a gente está numa situação de alerta ou de perigo, quanto para trazer a gente para um estado de calma. Mexer com o nervo vago é exatamente mexer com o nosso sistema de calma e segurança. Então, vamos à massagem. A primeira parte, você vai encontrar essa partezinha aqui da orelha e vai massagear lentamente, movimentos circulares. Quando você for massageando, você vai percebendo que tem uma tensão na orelha, tá? E a gente tá massageando pra trazer um relaxamento. Aí você vai pegar essa partezinha aqui de trás, bem fora, tá? Não é pra colocar o dedo dentro da orelha, não. Vem aqui do lado de fora, pra trás, e faz uma massagem também circular, com bastante gentileza e carinho. Depois disso, a gente vai pra essa parte aqui atrás da orelha. Tem um montinho aqui, certo? Então, a gente vai pegar e uma pele que a gente pode mexer nela aqui. Então, massagear aqui atrás já é muito bom. Se você não puder fazer a massagem completa, só massagear aqui atrás da orelha já vai mexendo diretamente com o nervo vago e vai trazendo a gente para uma sensação de calma. Mas, aqui dentro da nossa massagem completa, a gente vai massagear um pouco aqui atrás, vai puxar para cima, segurar um tempo, para baixo, segura um tempinho e para trás. Certo? Agora a gente vai pegar a orelha toda, a cartilagem aqui e gentilmente vamos levar ela para cima. Então leva ela para cima, para baixo e para trás. Depois você puxa ela um pouco para fora aqui. Na hora que a gente puxa ela para fora, eu particularmente já sinto um relaxamento aqui, tá? Então, aqui é essa região que quando a gente tá nervosa, o dente fica preso, ou que é acionada ali quando a gente tá dormindo, o bruxismo, tá bom? Então, aqui, puxa ela um pouco pra fora, solta, gira um pouco. Ela também. Faça também do outro lado e depois comece a perceber o seu corpo. Se você conseguiu entrar num estado maior de relaxamento, se funcionou pra você. Eu gosto muito de fazer essa massagem antes de dormir, porque ela já me relaxa, eu já durmo melhor e eu tenho menos tendência a ficar com a boca travada enquanto eu estou dormindo, ou ter crises de bruxismo enquanto estou dormindo, ok? Espero que ajude. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com quem você acredita que ele possa ajudar, dê um like e até o próximo vídeo.